Como sempre, na Rota das Trilhas, a reportagem do Jornal A Nossa Voz acompanha neste final de semana o 7º Trilhão de Camaçari. A organização é da equipe Off Rôias, com apoio do grupo Papa Tudo. O evento, como sempre, promete. A expectativa é que cerca de 400 pilotos acelerem forte hoje aqui em Camaçari. O roteiro é de 60 quilômetros e tem a Ladeira do Cuscuz e tem novidade, a Ladeira das Balas, que promete surpreender. Nós vamos registrar cada detalhe para mostrar para você como é que foi o 7º trilhão da equipe Off Rôias. Cada final de semana em uma cidade diferente, uma nova aventura. Viajam centenas de quilômetros por mês. Cada evento é único, mas os trilheiros sempre estão pensando na próxima trilha. Final de semana passado estávamos em Valença, foi um trilhão top. Hoje já estamos aqui em Camaçari, estamos planejando para Aracaju. Depois já tem Bojuca e aí sucessivamente. Esse ano, 2018... junto com minha esposa, a gente decidiu ir para vários trilhões aqui na Bahia. Trilhões esses de cidades que às vezes a gente não conhece, né? A maioria deles a gente tirou o ano para ir para trilhões que a gente nunca tinha ido, como o trilhão de Candial, o trilhão de Itatim. E para o futuro agora, o trilhão do Chega em Pina, lá em Aracaju, né? É o próximo da vez aí. Antes da aventura começar, vamos falar com os trilheiros da equipe Maquita. Eles são daqui de Camaçari, então vão poder passar um pouco para a gente de como será o trilhão, o trecho. Me fala aí, qual é a ladeira mais difícil na opinião de vocês? Olha só, nós estamos aí, né, com a ladeira que está dificultando um pouquinho, né? É o Morro do Cuscuz, o famoso Morro do Cuscuz e o Morro da Ressaca, né? Vamos lá para ver da colé que como é que a gente vai se superar aí nessa ladeira aí, né? Na trilha tem as motos mais populares, mas não há unanimidade. A escolha pode ser pela marca, cilindrada, suspensão, custo de manutenção e facilidade para encontrar as peças. Mas independente da moto escolhida, a paixão pela trilha é a mesma. Minha moto é a CRF 230, eu parti para essa moto porque é uma moto compacta, é uma moto para aguentar, aguenta muito boa a moto, difícil de quebrar. Ela, por o que vem, eu tinha uma 2 tempos, mudei para a CRF, sistema de economia. É uma moto que cai, para quebrar é difícil. Você pega outra moto, quando ela cai, quebra. É moto econômica, que você faz uma trilha suave. Minha moto é uma Tornado 250 da Honda. É meio pesadinha, mas a gente nunca vai carregar ela, né? Ela que carrega a gente, eu não sinto ela pesada, eu sou meio pesadinho. Por isso que eu escolhi uma Tornadozinha. Mas é coisa boa. Tem motor, potência, que a gente quer, já foi, só alegria. Minha moto é uma TTR 230, eu escolhi a TTR porque é uma moto confortável para trilha, é uma moto excelente para trilha. Eu não participo de motocross, é mais trilha mesmo, então é uma moto ideal para trilha, entendeu? É uma moto boa, confortável, tem um ano com ela assim que eu não tenho nada a reclamar da TTR. Nós estamos com o Clayton, ele que foi o grande campeão do circuito Xtreme, que aconteceu ontem à noite aqui em Camaçari. Clayton, você acelerou forte, merecido o título, o que você achou? Top, top da galáxia, só agradecer a galera aí, a organização Paula, e 15 Mato Seco, todo mundo aí forte. E agora bora assistir as imagens de ontem à noite, valeu? Um abraço. Com menino de volta. É o primeiro lugar! É o primeiro lugar! É Clayton! A organização já anunciou que faltam apenas 5 minutos para dar largada aqui do trilhão de Camaçari. Vamos saber dos trilheiros se já começa aquela emoção, aquela adrenalina. E aí, o que você sente agora, restando alguns minutinhos para começar? Agora vai começar, o coração começou a parar um pouquinho, mas vamos tentar aí, vamos acelerar. Diz que tem um tal do Morro do Cuscuz aí, vamos ver. Já tô aqui já daquele jeito, já na adrenalina, Hoje eu quero ver o cuscuz, eu vou comer o cuscuz hoje, vou botar nele. Tem a tal da ressaca também, é da bronca 93 que vai meter naquela porra lá. Viu? Faltando 5 minutinhos pra gente sair, nós estamos aqui agilizando a galera pra poder embalar, pra o trilhão sair, a gente no vácuo e que vê o cuscuz, viu? Trilheiro da capital, trilheiro da serra, marcando presença, papá. Tamo junto. Responsáveis pelo sucesso desse evento, nós conseguimos organizar aqui parte da equipe Off Rôias, também com o apoio dos Papa Tudos. E nós vamos conversar agora com o Alexandre, que justamente vai falar sobre a participação dos trilheiros aqui com a gente, das diversas cidades, dos diversos estados, né, Alexandre? Primeiramente, agradecer, né, a presença de todos que se deslocaram de suas cidades para poder prestigiar o evento. Sem dúvida nenhuma, a gente está comprovando que é o maior de todos os tempos, né? Com a quantidade de trilheiros que chegaram aí na cidade. E isso aí engrandece mais ainda a nossa vontade de cada ano fazer um trabalho melhor ainda para poder proporcionar uma bela festa. Pedir a Deus aí que não corra nenhum incidente, né, durante o percurso. E que todos saiam muito satisfeitos. Nós perdoamos aqueles que têm ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Pois teu reino é o poder, a honra e a glória para todo sempre. E todos digam: amém! E glória a Deus! Então, vamos começar. A gente tem ali a largada, né? Que é o Morro da Pamonha. Após o Morro da Pamonha, temos o Morro do Papa Tudo, tá? Depois do Morro do Papa Tudo, tem o Morro do Bala. É um morro muito escorregadio, um morro muito íngreme, muito gostoso de subir. Depois do Morro do Bala, tem o Morro do Cuscuz, o famoso Morro do Cuscuz. Eu quero ver essa galera todinha decolar nesse Morro do Cuscuz. Chegou a hora, é pra valer, vai começar o 7º trilhão de Camaçari, Tuta, agora é a hora. Agora é a hora, pai, vamos acelerar, pai. O percurso aí de 65 km, o percurso tá mais ou menos, né, leve, pesado, lama, areia, tem de tudo. Aqui a galera vai se divertir bastante, com segurança, claro, e vamos acelerar, né, vamos mostrar pra que veio. Eles vão acelerar e a gente vai registrar tudo. Da Pamonha que começou para valer a aventura. Como todos chegaram praticamente ao mesmo tempo, ficou ainda mais evidente a quantidade de trilheiros participando. E logo veio a certeza do sucesso da organização. Quem tentou subir após o primeiro pelotão encontrou dificuldade diante das pedras soltas e o congestionamento das motos. Mas só estava começando, pois logo após surgiria pela frente a novidade da 7ª edição do trilhão de Camaçari, a Ladeira das Balas. Ressaca é barril, velho. Quem vai subir tá aqui. Para subir a ladeira da Ressaca, foi preciso colar o punho desde o início. Quem deixou para acelerar forte lá em cima, a roiada foi certa. Acertar o tempo para acelerar e a técnica foram os requisitos para vencer um dos desafios do trilhão da equipe Off Rôias. E vem o Reizinho de Orindina para subir o Cuscuz. Superou o Cuscuz, o Reizinho. Eu vi logo da saída ali que ele ia subir, porque vinha acelerando forte. Cuscuz é assim, ou sobe acelerando ou vai descer escorregando na manteiga. Esse Cuscuz pode ser considerado aí um dos mais difíceis do Nordeste? Esse é o mais difícil que a gente tem no nosso circuito de trilha na Bahia, com certeza. Agora, é uma aparência de difícil, porque é só acelerar que você sobe. Mas daqui, o cara não vai não, rei. Tem que vir embalado. O Morro do Cuscuz não é só difícil para subir, é difícil também para descer. Olha, tem trilheiro aqui, a galera acompanhando, ajudando. Quem foi que roiou aí dos dois? E aí, é difícil mesmo? Porra, é muito, muito difícil, cara. Subir esse obstáculo aí, velho. Chega ali em cima, fica pior ainda. O começo tá top, mas lá no final da ladeira ali não aguenta não, velho. Não tem condições não. E é difícil pra subir e pra descer. Pra descer é pior ainda, mas descer é mais fácil. Descer você desce rodando. Esplanada representada aqui pelo Tiaguinho, mas na verdade nós vamos falar com a mãe do Tiaguinho. Como é que fica o coração de mãe quando chega aqui e depara com esse Cuscuz e diz, meu filho vai subir? É, o coração da mãe fica pequenininho, viu? É muito perigoso isso aqui, muito perigoso mesmo. Eu não quis nem ver ele subindo, preferi sair daqui, mas foi bom ver ele subindo, foi muito bom, porque ano passado eu pedi para ele não subir, achei muito perigoso, mas esse ano ele falou, não me impeça não que eu vou subir. No Morro do Cuscuz tem uma reunião aqui, me parece uma reunião de Rôias. É vocês, ninguém subiu aqui o Cuscuz, né? Ninguém subiu aqui. Ninguém? Todo mundo subiu. Já subiu? Subiu todo mundo. Boca de lá. Graças a Deus, é a nossa voz aí, tá aí representando, fazendo a filmagem. Boquinha subiu bonito. Boca de Lata não subiu, mentiroso, você não subiu. Rapaz. Subiu ou não subiu? Subiu. Boca de Lata. Boca de Lata subiu. Sem filmagem, vai sair nossa voz aí. Do 7º trilhão de Camaçari, o Paulo trouxe a gente pra cá e aqui tá o box dos Aguaduras. O Marcelo Portela, ele não tá andando esses dias, não tá podendo acelerar, Marcelo, mas tá aqui na recepção com a galera, né? É, nós todo ano nós fazemos aqui esse stand aqui pra recepcionar os amigos do Aguadura. Tá aqui Paulo, Mengás e os familiares, vocês podem ver as famílias todas presentes aqui prestigiando aqui o trilhão de Camaçari. Turma aqui assando uma carne. É, não pode deixar de ter uma carninha, uma cerveja, água de coco, suco, refrigerante. Tudo para alegrar os camaradas. corrida no Neutrão, essa descontração aqui. Paulo Speed com a gente. Paulo, e aí? Neutrão, metade da trilha, tá dando tudo certinho? Rapaz, parabenizar todo mundo aí, uma trilha maravilhosa aí. É, a gente deu mais moto do que eu esperado, mais equipe, todo mundo interagindo. Eu mesmo tive meio desanimadão aí, mas Deus conseguiu me botar pra cima sempre. E aqui é o Neutrão, por exemplo, essa equipe Aguadura que é top demais aí. Churrasco, cerveja, água de coco e água dura pra todo mundo aí, pra quem quiser, fica à vontade, hein? Parabéns, Aguadura! Pronto para subir o Morro da Oração. Trecho final aqui do trilhão de Camaçari, nós chegamos no Morro da Oração. Alguns trilheiros já chegando por aqui e é preciso acelerar e acelerar forte para vencer esse aqui em final de trilha. Se não acelerar, não sobe. Olha, já no finalzinho. E você percebe o grau de dificuldade. 7º trilhão Camaçari, equipe Off Rôias, de parabéns. De Camaçari, nós estamos de volta aqui ao centro da cidade e chegando junto com eles, o primeiro pelotão da trilha. Olha a turma que acelerou forte, que andou na frente, que subiu tudo. Parabéns a essa galera, parabéns aos Off Rôias, parabéns aos Papa Tudo, parabéns a todo mundo que participou desta bonita festa. Trilhão top, a equipe está de parabéns, a organização sempre de Camaçari. Cada ano que passa vem surpreendendo e a gente só tem a agradecer pela festa, pelo evento. Graças a Deus eu não vi nenhum acidente no percurso. A gente só tem que agradecer a Deus pela diversão. Foi top, trilhão top. Todo ano a gente está aqui. Trilhão de Camaçari também tem a participação dos jipeiros. Tem os ratos de praia, tem os jipeiros. E aí, foi bom acelerar aqui em Camaçari? Nego velho, show de bola. Todo ano eu faço de moto, mas primeira vez de jipe, sossegado, show de bola mesmo. Não tem o que falar, nada. É equipe, show de bola aí também, viu? Trilhão de Camaçari, como sempre, top! Percurso excelente, a segunda parte mesmo, travado, muitos obstáculos. Tá todo mundo de parabéns mesmo. Muito bom, Tri. Muito bom. Ô, galera, o percurso de Camaçari, velho, todo ano é show de bola. Esse ano foi melhor ainda. O Cuscuz a gente subiu lá botando e teve muita subida boa. Hoje deu um pouquinho de roiada, mas ele faz parte da galera. O trilhão da Off Rôias foi show de bola, não tem o que reclamar, sensacional, circuito extremo sensacional, o percurso show, sinalização show de bola, o apoio, tudo perfeito. Parabéns, Off Rôias! Quero agradecer a todos os participantes, a todos os organizadores que se uniram para acontecer esse evento e sozinho ninguém faz nada. É, mais uma vez fazendo o agradecimento aos nossos parceiros, né, o pessoal que dá um grande apoio ao nosso evento, que estamos na 7ª edição, graças a Deus. É, parabenizar primeiramente a equipe Off Rôias pela organização, né? Eu faço parte da organização. É, agradecer principalmente à Prefeitura de Camaçari, que com o apoio que foi nos dado, esse evento não seria tão bonito e grandioso como realmente ele foi, né? Em especial a coordenação de eventos na figura do coordenador Júnior Barla e Luiz Mário. Agradecer ao batalhão da Polícia Militar, que todo ano está com a gente, dá todo o apoio, ao pessoal da STT, que realmente também chega junto, e em geral aos nossos patrocinadores, e em especial os patrocinadores, a Speed Motos, que sempre está representado pela figura de Paulo Speed, que dá todo o apoio, superação completamente. Eu quero deixar aqui a minha mensagem para Paulo Speed: velho, você é um irmão, é um guerreiro, um cara de fé, um cara de coragem, vem superando muitas dificuldades que eu conheço de perto, e olha, eu quero que você saiba, para mim você é um irmão. Como foi possível perceber nas imagens, Camaçari mais uma vez deu show. Off Rôias de parabéns, e a gente tá com o Paulo para finalizar. Paulo, e aí? Saiu do jeito que você esperava? Deu tudo certo? Cara, graças a Deus, né? É, até melhor, mais gente, mais moto, muita alegria de sábado, domingo. Quero agradecer também a todos os nossos patrocinadores que colocou a gente, e quando que vem tem mais, se Deus quiser, melhor ainda. Muito obrigado a todos e até 2019. Valeu, Off Rôias, valeu, Papa Tudo, muito obrigado. Tchê, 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 paixão.